Lá o cãozinho, au, au, não briga com o gatinho, miau, mentira, briga sim. Aqui o cachorro briga sim com o gato. Olha a fogueira santa que a gente pôs para queimar todos os terrores. Olha lá, ó. Aí o soldadinho de chumbo passou pro lado de lá. Aí como eu não valho nada, eu saí no meio da rua. Aí depois eles passaram pro lado de cá. Foram os mesmos que pegaram e jogaram bomba aqui, ó. Tá vendo essa porta destruída aí, ó? Isso. Jogaram criminalmente 3 bombas aí dentro. Jogaram gases para me asfixiar. Isso. Me levaram lá pro puteiro do Hospital da Lapa. Vim a pé 10 quilômetros descalço porque me foi negada a ambulância. Coisa de João Dória. E aí eu que não presto. Nós tiramos fora do ar o Facebook e não tem previsão para voltar. E essa é uma decisão minha que eu não vou voltar atrás. Isso. Lá o gatinho, miau, e o cachorro, au, au. E o dengue conta de 2 até 3. E a brincadeira começa de uma vez. Beijo, lar de maior, Ednilson Lourenço de Moraes. Arrasando, ensinando o que importa e interessa. E mandando pro inferno todas as energias que tem que mandar. Para aprender e aprender o que é. E não o que se faz, ou se constrói, o que se acha, ou assim seja. É simplesmente assim é. Um grande abraço.